florado. Esses pendões que estão saindo é tudo flor, cara. Já tá com flor? Já tá, não abriu ainda, né? Tá formando. Agora eu vou dar, ó, o último banho de enxofre nelas, que é pra controlar o ácaro. Então, eu ia justamente te perguntar isso, né? Ah, isso aqui, né? Isso aqui é um pomar de lixia, né? É. Todo mundo tá falando que não tem como fugir disso aí, né? Não, não tem. Isso aqui já disseminou. Infestou. Sim. Ele pega na folha, flor, novinha, assim. Funciona da seguinte forma. Quando o broto tá pequenininho, o ácaro que tá embaixo desse veludo aqui, ele se move para infestar a brotação nova. Uhum. Então sempre que tem brotação nova, você precisa entrar com um banho de enxofre, porque daí o ácaro não se instala. Ele sai, mas ele não se instala. Tá. E assim você vai diminuindo a quantidade dele até que acaba, mas volta depois. Volta depois. Aqui já tem infestação de ácaro, ó, na brotação da folha. Tá vendo que ela tá esbranquiçada? Uhum. Aqui também, ó, dá para ver bem. Mas na flor não pegou ainda, porque a flor não abriu. Tá. E essa ferrugem que dá, é ele também? Não. Qual que é isso aqui? A folha fica toda torta. É o ácaro. Ó. É, ele se protege embaixo desse marrom aqui. Tá. Por isso que você não consegue acabar com ele. Ele é invisível, né, na realidade. Ele tá protegido, ele é aqui minúsculo. Embaixo. Tá certo. E a olho nu você não vê. Adriano, você vai me levar mais pra dentro aí? Vamos subir mais. Vamos subir mais aí, né? Vamos conhecer um pouquinho da história do dentista que saiu de São Paulo, veio se instalar em Santa Branca. Em Santa Branca. Pra virar um agricultor. Um agricultor. Agora construtor. Um bioconstrutor. De casa. Pois é. Pois é, nós já fizemos um videozinho ali com a construção da casa própria. E vocês podem clicar no link aí em cima que a gente vai colocar. Quantos pés de lixia tem aqui, Adriano? 760. Cara, é muito. É muita lixia. Uau. Mas não é um pomar grande não, viu? Você pega, tem uns caras aí que... Não, mas para pequeno produtor, sim, assim, sim, escala familiar, é grande isso, é, né? Grande, é grande. É. Eu sempre tive muito problema na época da colheita. Uhum. Porque aqui eu não consigo gente que esteja familiarizada com o serviço, né? Bom, então já vamos falar disso já, né? Aceita-se voluntários que vêm aqui... Para colher lixia. Colher lixia, aprender. É. E esse ano parece que vai ter muita lixia, viu? É. É. Pela quantidade de flores, né? Sim. Tô abrindo bem. Legal. Vamos andar até a ponta dessa rua aqui? Vamos. Daí você tem uma noção da dimensão do pomar. Quantos anos tem essas árvores? 10 já não? Não, essas árvores foram plantadas a partir de 98. Nossa, então tem mais. Ah, tem. Já são 30 anos aí. Nossa, peraí, 90... Não, 98 tem 23 anos, então. 23 anos. 23. Isso, 23 anos de pomar. Nossa, tem o dobro do que eu tô pensando, então. Cara, eu tô lembrando das ruas de café. Quando eu era criança, eu andava no meio de rua de café, era meio parecido com isso. Você sabe que é uma coisa engraçada, o café? É. Porque quando era moleque, nós somos de São Paulo, né? Nunca tivemos família no interior. São Paulo capital, né? São Paulo capital. E quando era moleque, o meu sonho era ter uma plantação de café. É? Não tinha um torrão de terra, mas queria você ter... Você queria? Queria ah, mas ter plantação de café. Então você foi ser dentista, mas ser dentista, sonhando com café. É, isso aí passou no fim, né? Porque o café, essa vontade de plantar café passou. Mas hoje às vezes eu ainda penso e falo, puta, será que você não vai plantar um cafezinho? Pois é. Plantar pelo menos alguns pés aí para poder beber. Agora aqui tem geada, porque você já me contou, aqui, né? Aqui tem geada. Então você vai ter que proteger esse café, porque café dentro da mata, ele já fica protegido da geada. É, mas daí eu vou plantar no meio da mata mesmo. É. Aqui eu plantei o primeiro pomar em 98, plantei 400 árvores. No ano de 2000, deu menos 6 de temperatura. Perdi dos 400, sobraram 16. Ah, mas então esses aqui não tem os... Não, daí no ano seguinte... Já replantou. Aqui, o que sobrou foi uma parte de lá, que nós vamos chegar, que você vai ver o tamanho das árvores. E isso aqui foi replantio, né? O início da coisa foi em 96. Ô, Adriano, por 98. Que você escolheu lixia? Você gosta de lixia ou você viu uma possibilidade de uma fruta que tem alto valor? Como que foi? Ah, nós tínhamos uns pés de lixia aqui que sempre davam muito bem. E apostei nisso, cara. Uhum. A gente gosta da fruta. É, fui atrás, vi que era viável.
daí todo mundo conversa com você sobre a parte positiva da coisa, né? Pois é, na hora de vender, eles vão falar exatamente, da parte positiva. Na hora de colher e de fazer a coisa aí acontecer. Aí você vai ver o trabalho que dá, né? Daí você vê que nada é fácil, cara. Você fez análise de solo? Sim, análise de solo, calcário, adubação. Mas você pensou em alguma coisa orgânica? Naquele tempo você não pensava? Não, nem pensava. Ainda não. Não, e aqui, o pomar de lixia, eu não sei se eu consigo transformar ele para orgânico. Pelo que você já fez, né? Exato. A informação que eu tenho é que não aceita bem essa transição, pomar adulto, né? Mas deixa eu dar um pitaco aqui, cara. É o seguinte, você não tá mais usando nada que é um defensivo, que é contrário a... Não. Aqui eu não uso nada... Tudo que eu uso aqui, tirando o adubo químico que vai no solo... Ah, mas você ainda coloca? Põe adubo químico. Tá. Eu preciso... Essa que é a alternativa que me dizem que a planta não aceita. Entendi. Porque fala, ó, você faz a transição, mas provavelmente suas árvores vão parar de produzir durante um período. Até ninguém sabe. Tá certo. Esse é o problema. Entendi. Entendeu? Eu entendo isso mesmo. Eu tenho vontade de fazer essa transição, mas não sei se vai acontecer. Tá. Agora o resto do sítio é tudo orgânico, só ficou o pomar de lixia que não é, né? Uhum. O feijão é orgânico, os tomates são orgânicos. Estou em transição, né? Agora nós estamos vendo assim minhas parentes ali atrás. É. Elas não são suas? Não, não são minhas. Aqui já é o vizinho. Já é a seca, né? E ele te avisa quando ele vai mexer nas abelhas. Não. Seria bom que ele avisasse, seria, né? Eu acho que o certo seria. Seria. Porque ele tá numa proximidade que não é a certa. É. Ele tinha que estar um pouco mais longe. Você nunca deixa o solo descoberto, não? Nunca. Isso seja a intuição, já falava desde o começo? Já desde o começo. Uhum. Não tem nada de solo descoberto aqui na propriedade. Quando a gente ara, até eu plantei milho durante muito tempo, milho doce, e a gente fazia plantio direto para não ter que arar. Ah, fazia plantio direto, legal. Pra deu certo? Deu certo, uhum. Deu certo durante muito tempo. O problema todo é a logística, né? Uhum. A logística mata o produtor, esse é o grande problema, cara. Se arrumasse alguém que via... A logística que é o escoamento da produção? É, o transporte, né, até o local de venda. Isso, esse é o grande problema. Uhum. Porque para você contratar alguém para fazer, você tem que ter um volume muito grande para valer a pena. Então, vocês estão no intermediário, né? É, então quem fazia era eu. Eu pegava minha Fiorino, levava para São Paulo, entregava e voltava. Aproveitava para ver minha esposa e meu filho que ficam lá. Uhum. E voltava para cá, mas quando eu voltava eu tinha deixado de fazer tanta coisa aqui para fazer a entrega que você viu que era melhor atrasava meu lado. É. Então eu acabei com esse modelo, nessas apareceu o Airbnb, que puta, assim, pro produtor rural, cara, assim, é sensacional. É. É muito bom. Sim, agora tá tendo uma alta procura, é, né? É. Legal. É um negócio que você pode estar fazendo várias coisas paralelas que não influencia, né? Sim. Você consegue tocar parece tudo junto. Parece que ele tem uma vida meio própria ali, né? É, exato. É só você limpar a casa e deixar em condições. Deixar tudo arrumadinho, deixar tudo bonitinho, né? Como você promete no anúncio. Legal. Então, já que nós estamos falando do Airbnb, você tem um imóvel de Airbnb aqui? Tenho um imóvel, vai entrar o segundo, que é a casa grande que a gente tem aqui daí para 10 pessoas. Ah, é? Essa aqui eu tomei café da manhã? Essa que você tomou café da manhã. Ah, vai entrar mais essa. É. Como que as pessoas chegam nisso aí? Entrando no Airbnb, no município de Santa Branca, conforto e bem-estar numa propriedade rural. Legal. Esse é o anúncio. Conforto e bem-estar numa propriedade rural. Você tinha me perguntado qual é a vantagem do Instagram. A vantagem do Instagram é essa. A gente passava o Instagram e a primeira coisa que tem ali é o seu Airbnb. Eu vou preparar funciona. O Instagram direito hoje, amanhã, até o fim de semana aí eu funciona. Dou um trato, daí eu te passo. Aí funciona, cara. Tá, legal. Se você der seu Instagram... Mas já pode dar, porque daí a pessoa, ela talvez não vai encontrar os primeiros, mas vai encontrar depois. O Instagram é Pé Vermelho. Pé Vermelho. Né? Pé Vermelho. Pé Vermelho. É arroba Pé Vermelho. É, Pé tudo Vermelho, junto. Tudo junto. Legal. O Adriano, o que eu ia te falar antes da gente começar é que assim, eu tenho minha experiência também de pequeno produtor e eu vi que eu fui até o limite do quilo que eu aguentava produzir e entregar. Uhum. Porque daí eu estava ganhando em todas as etapas, né? Uhum. Se eu passasse disso, acontecia o que aconteceu com você. Eu não sei se tem volta para isso, né? Porque você já plantou as lixias agora. Não, as lixias já aconteciam quando eu produzi o milho.
Então, mas assim, quando tem, tá na época de pulverizar, tá na época de colher, tá na época de vender, tem uns picos aí de trabalho que você precisa contratar gente, né? Não, no contrato. Sou Não? eu e o fião. Eu e o fião. Jura? Ah, é? Sobe no trator e pulveriza tudo. Vocês que A fazem. colheita, o que eu, como eu tava te falando, eu tinha problema com mão de obra porque os caras se negam a subir na escada para colher a lixa que tá lá em cima. Porque eles têm medo. Tem medo de cair da escada. Ah. Mas isso eu resolvi com um cara que vem, compra o meu pomar e me paga por quilo na saída. Ah, isso que eu ia te falar. Você tipo fez uma parceria. E Ah, legal. o curioso disso é que eu que plantei o pomar, ou seja, sempre convivi com o pomar. O Fião, que é o meu companheiro aí de trabalho, O Fião também. é o seu filho? Não, O o Fião Fião é o seu é o ajudante. meu ajudante. Nós temos, pô, aí desde 98 com a lixia, tem uma familiaridade. Eu, ele e a Dita, que é uma outra moça que está bastante tempo dando uma força aqui, já trabalhou aqui, hoje ela dá uma ajuda. Eu, ele e a Dita, em um dia de serviço, colhemos 40 caixas de lixia. Quanto pesa cada caixa? 16 quilos. É bastante. O cara que vem comprar, cada funcionário dele colhe 100 caixas por dia. Cada um. Nós, em três, colhemos Qual 40. é a mágica? A mágica é que o cara conhece, o cara tem a manha. Não é mecanizado. Não, tudo na mão, cara. É impressionante. Nossa, Né? bicho. E daí o preço de colheita cai muito, porque o cara tá aqui com o pessoal É, dele, lógico, é a rapidinho. lixia não é dele, a lixia é minha, só o que ele colher é dele. Então eu posso chegar pro empregado dele e falar assim: ô, colhe 10 caixas para mim. Rapidinho o cara colhe as 10 caixas a custo de R$ 4 por caixa. É muito Cara, baixo. Eu vou pagar para ele R$ 4 por caixa colhida. que interessante E isso. eu, para colher essas quatro caixas, essas 10 caixas aí, quantas caixas forem, vai levar o É. triplo do tempo, né? Ô, Adriano, o que mais que você tem aqui? Você tem a lixia hoje, né? Tem o Hoje feijão. tem o feijão. E a estufa tá parada agora por conta da A obra. estufa de tomate, né? Legal. Então, conta um pouquinho, Adriano, como é que você, como dentista, né, se transformou num agricultor? Foi uma coisa intencional e calculada ou foi? Na realidade, quando meu pai comprou o primeiro pedaço de terra aqui, foi em 1980. Eu tinha 13 anos e vim para cá, cheguei para ele e falei: vamos fazer um negócio? Eu fico cuidando do sítio e faço uma horta, vou vender na cidade. Ele: Ah, você você vai já estudar, queria. já queria. Você vai estudar, o dia que você se formar, você vem para cá. A E velha foi o que história. aconteceu. A sua família, a Me origem é formei. qual? Qual? Italianos. Italiano, é. Eu me formei e, putz, me formei em 92. Posso dizer que você se formou para agradar o pai e mãe? Não, Não? não, não. Me Mas ele te formei. cobrou, né? Ele me cobrou que eu fizesse o que eu quisesse fazer, mas ele falou: você vai estudar. Não, mas você não queria ficar aqui vendendo já? Mas eu tinha 13 anos, né? Não tinha noção de nada, né, cara? Eu Tá. achei que ia dar muito certo. E depois se mostrou que não é tão simples assim. Depois que eu me formei, eu vim pra cá, trabalhei ainda como dentista muitos anos, até o dia que eu falei: não, chega, não Chega quero de mais ser dentro. dentista, quero ir pro sítio. E você falou que é sua esposa e tem mais um. Minha ex-esposa, agora nós não somos mais Ah, casados. tá. Aqui você tá morando com seu filho. Meu filho tá aqui na pandemia, né? Então ele tá, Ah. desde que começou a pandemia, ele tá morando aqui comigo. Agora já tá numa fase que ele tem uma semana de aula presencial e uma semana de aula online. Então, essa semana ele tá aqui, a semana que vem ele volta para São Paulo, fica lá, e a outra semana ele vem até voltar à vida ao normal, né? Tá. Se é que isso vai acontecer. Se é que isso vai acontecer em algum momento, né? Ô Adriano, a pergunta que todo mundo faz, né? Pergunta que quando chega no mudou de trabalho, mudou de vida, isso é rentável economicamente? Dá para se sustentar? Você tem uma atividade paralela? Não, não tem atividade paralela. É muito difícil se sustentar com a agricultura, principalmente porque você já não tem mais ajuda, não tem mão de obra, né? Então você fica dando murro em ponta de faca o tempo todo. E assim, a grande escolha aqui, cara, foi a qualidade de vida, o lugar, né? É, isso Mudar. você não consegue mensurar, né? Não, isso aí é É impagável, gigantesco, é é. impagável, né? É. E agora o lance do Airbnb veio para ajudar na renda. Isso Ajudar foi na muito renda. bacana, cara. Tá Isso certo. aqui, se tivesse acontecido esse negócio há 10 anos atrás, Teria facilitado sua nossa, vida, né? porra, pra caramba, nem.
E você desenvolve alguma atividade aqui que entretém o turista ou é simplesmente eles vêm aqui e eles ficam por conta? Não, tem alguns passeios, algumas trilhas, tem o lago que tem uma canoa, tem uma caminhada até o alto do Mas está tudo morro. incluído, não? Tá tudo incluído, ó, a Tá. propriedade está aberta, tem o pomar de lixeira que eles podem conhecer, mas o que as pessoas procuram mesmo É é o estar aqui, simples né? fato de estar aqui. Isso Verdade. é impressionante. É isso mesmo. As pessoas descem do carro, suspiram e falam: Ah, "Nossa, é cheguei na disso que eu vida." precisava." É. Ainda mais agora que está todo mundo preso em casa, né? Pois é. Adriano, quanto a isso que você falou que é muito difícil aqui, eu vou te falar da minha experiência que sirva para outras pessoas também. Eu transformava o produto e aí eu agregava valor. É, eu fazia isso também. Geleia, ou, por exemplo, eu fazia licores e mel, Ah. então eu podia estocar. Não é Sim, coisa que sim. perecível, ao passo que a fruta, o milho, o tomate, o feijão menos, né? Mas são produtos perecíveis que Sim. você vai ter que vender logo, né? Ou vai ter que estocar, né? É, eu fiz até uma cozinha, então do tomate eu fazia molho, fazia tomate pelado, fazia Ah. geleia, abobrinha, eu fazia abobrinha em conserva de umas três formas diferentes, fazia mini milho em conserva também. Mas você sempre cai no problema da logística, cara, porque aqui em volta eu não tenho um mercado, você falar, um maior mercado pungente, falar, ah, vou passar tudo que eu produzo para o município de Santa Branca. É bastante difícil. É, aqui não cabe, não. Então, e como eu tinha que ir para São Paulo para visitar minha família, eu Você já levava tudo para aproveitava, lá. né? Mas aí você fica dependendo do pedido por WhatsApp, Não, porque é. você não consegue entregar no supermercado, porque você não tem nota fiscal de indústria Então, aí tem outra alimentícia. coisa. Se você for pequeno, você passa através disso aí. Você entrega para os seus amigos, né? É, então, Fica mais mas. fácil. E você tem uma gama de produtos muito grande. Isso Sim. complica também. Porque você vai ter que fazer um pouco de todos. É, mas eu não fazia tudo de uma vez. Né? Na época do milho, eu fazia o milho em Ah, conserva. Na época do tá. tomate, eu fazia o tomate pelado, É, fazer o uma só, molho. né? É, é. Legal. Mas é muito chato você ficar perturbando as pessoas. Ah, Oh, tá quer não querendo? sei o quê, quer não sei o que lá. E o retorno era muito devagar. Vou te dar uma sugestão, então. Por que você não faz parte para essa área de turismo rural? Você aqui, além do Airbnb, você ofereceria uma comida e assim o passeio. É, isso tudo Isso, tá tá planejado. planejado para um futuro, né? Ah, porque isso é muito mais fácil, cara. Porque você, a infraestrutura você já tem aqui. Sim. Não faça nada mais além de banheiro, que talvez vai ter que ter se vier mais gente. O passeio já tem, a natureza já está aí, Sim. né? Você só vai ter que disponibilizar uma pessoa para servir de guia para levar Sim, nos mas eu tenho lugares, que me né? organizar muito com isso. Eu tenho que melhorar a estrada, eu tenho uma infrazinha que eu tenho que fazer os banheiros. A estrada? Não, aqui dentro você não faz nada, faz a caminhada a pé. Ah, tá bem. Entendeu? Entendi, A entendi. estrada só até chegar aqui. Eu tenho um Airbnb lá em Catuçaba Conheço. e até eu já fiz o um vídeo lá no alto. Ah. O barato de lá é que não chega carro onde é a casa. Entendi. A pessoa tem que caminhar 15 minutos carregando As aquilo que coisas que ela vai vai. consumir e Isso. as coisas que ela vai usar. Então já é uma conscientização daquilo, do peso que a gente carrega na vida e assim, para você chegar com os seus pés, entendeu? Não é a cidade que está chegando ali naquele local, é você que está chegando e aí você vai ver a carga que você carrega na vida. Isso para eles barateou, né? Sim. Por um lado, né? E eu acho que é um valor muito legal a gente poder proporcionar essa experiência para as pessoas. É, eu tenho vontade de fazer algo desse tipo naquele morro da frente onde tem os eucaliptos, que ali não Pronto. chega nada, só É, e você chega a só pé. chega quem É. tá querendo chegar. Sem luz, porque lá não vai chegar a luz também, tudo a gás. Melhor ainda, É. cara. Você quer melhor experiência? Bom, acho que a gente fala a língua parecida, então. Pois é. E tem muita gente querendo isso, né? Tem, cara, existe uma demanda, e É. é uma demanda, eu acho que até mais sofisticada e que vai te pagar melhor. Eu acho também. Não é? É. Você vai lidar com um público que vai entender melhor o que você está querendo. Casa mesmo, essa é a última que eu faço. Eu não vou fazer mais casas. Agora você vai Vou fazer fazer chalés isso, claro. menores É. para servir esse público, tipo casais ou amigos que vêm aí Até e tal. eu gostaria de ir num lugar É. desse. Você Porque gostaria? sim. Tá convidado, então quando estiver pronto, tá Pronto, eu venho convidado, pô. inaugurar aqui. Com certeza. Esse é o tipo de lugar que eu busco, porque o mundo está tão poluído É. hoje, em termos de barulho, em todos os sentidos, né? Não tem Legal. mais simplicidade, né? Tudo muito complicado. São umas necessidades que a Pois. gente nunca teve e no fim, Que a se gente não você pesar, precisa. não precisa Não ter. precisa Não nada precisa disso. ter. Vim pra roça me ensinou muito isso, cara. É. É. O tanto de coisa que eu achei que eu precisava e Você está se não despindo precisa. dessas Ah, coisas, tô né? completamente.
Já me despi, né? É. Já me despi. Então, quando as pessoas perguntam o que você é, ou quando você vai preencher uma ficha de... Eu sou agricultor. Legal. Cheguei a ficar emocionado, cara. Pois é. Foi a escolha que eu fiz. Legal. Demorei um pouco para preencher a ficha escrito agricultor. Para cair a ficha, que você tinha que preencher a ficha como... Pois é, porque durante muito tempo... Você se identificou com... Não é questão de identificação. Eu sempre me identifiquei com a agricultura e com essa vida que eu levo hoje. Mas as pessoas tinham assim uma crítica, tipo, pô, que vergonha, o cara é agricultor. Amigos... Menos, né? É, menos. Podia tanto eu e foi tive, ser isso, tive né? Amigos, quando eu decidi vir pra cá, os caras me ligaram e falaram, pô, você tá louco? O que você vai fazer lá? Uhum. Eu falei, pô, vou fazer o que tiver pra fazer, tô a fim de mudar, não quero mais. E foi isso, e vim. Quantos anos você tem? Eu tenho 54, vou fazer em novembro. Nossa, você parece menos, né? É. Que bom. Você tem ar de pessoa mais jovial, né? Legal. Isso aí. E Adriano, você quer mostrar mais alguma coisa da propriedade aqui? Ah, tem algum lugar bonito? Tem um... Vamos caminhar para lá, ó. A gente atravessa o pomar de lixeira, tem um visual bem bonito de cima ali. Isso, vamos lá. Vamos mais para cima. Para cima. Você quer roçado na roçadeira? É, na costal. Sim. O que não é trator é costal, né? A gente tá preparando aí o acero. Porque vem a estação seca agora, né? Esse ano tá demorando um pouco para secar, né? Tá. O que é muito bom. O que é bom para nós, né? O feijão agradece bem. É. Vamos passar por aqui, ó. Aqui, aqui tá limpo, né? É. E a sua saúde, Adriano? Porque, assim, você trabalhando, assim, né? Usando o seu corpo aqui, eu entendo que a saúde melhora, né? Olha, eu vou te falar, cara. Eu não tenho problema de pressão, de diabetes, de nada, viu? Eu não tomo nenhum remédio. Nenhum medicamento. Não tomo nada. E esse capim aqui, quem que plantou? Foi... Ah, isso era... Esse morro era tudo... Capineira? Capineira, né? Uau! Quando a gente tinha gado de leite. Então ficou aí. É, fazia pastejo rotativo, né? Aham. Uhum. E ficou a herança aí. Ô, Adriano, as abelhas não vão na flor da lixia? Vão. Vão? Vão. Por isso que o seu vizinho botou as caixas aí? Esse já é um outro tipo de lixia, ó. Não é aquela lixia que a gente encontra no mercado, é diferente. Ah, é? É. Mas é parecida. É, são todas bem parecidas. Vai diferenciar no tamanho do caroço, quantidade de polpa, alguma Sim. coisa de sabor, mas são bem parecidas. E por que que você optou por essa nova variedade? Isso foi um teste que nós fizemos, né? Nós importamos, um grupo importou umas mudas da Austrália, uhum. de umas variedades que não tinha no Brasil, para ver o que se adaptava melhor. Mas esse grupo não acabou não dando certo, se desfez e cada um ficou com as suas mudas. Mas e o trato é a mesma coisa? É o mesmo trato, é. O mesmo trato. Só tem assim, umas atrasam um pouco a produção, outras adiantam um pouco a produção. Uhum. Mas o incrível é que, mesmo sendo uma lixia, tem dois pés de uma lixia graúda, maior do que a Bengal, que é essa que tem no mercado, com um caroço minúsculo, ou seja, ela tem é menos só aceitação. Polpa. E não, você não vende. Não é que tem menos aceitação. Os locais, os supermercados não aceitam. Ah, porque não cabe na caixinha deles. Porque é diferente, deles. Não é diferente. Fica diferente. Ela é menos vermelha. Sei, é mais esbranquiçada. Ela é mais esverdeada, então ela é rosada. E o cliente chega querendo a vermelha. Entendi. Aqui ela tá verde. É porque vermelha mexe mais com o paladar. Exato. Mas a lixia é infinitamente melhor do que essa que tem aí. Nem se compara. Não dá para comparar. Você precisa achar o mercado certo para isso. Pois né? é. Não é. Mas então, essa minha busca aí já não rola mais. Essa eu Você cansei. Já desistiu, né? Eu cansei dessa busca aí pelo ideal. É. Então vamos com o que temos. Agora essa árvore aqui é diferente. O que, que é isso? É um pé de lixia também. Mas ela tá diferente dessas outras ou ela... Ela tá um pouco mais sofrida. Ou é a nutrição talvez dela. Talvez a formiga tenha atacado. Ah, tá. Mas ó, ela tá florindo também, ó. Tá vendo? Certo. As florzinhas estão saindo. Você vê, a folha dela é menor do que dessa. Essa é a bengal, a tradicional, ah, né? Ah, essa aqui é a bengal. Essa é a tradicional, é. Ah, nós estamos bem no limite, então? Estamos no limite. Daqui pra cima é um, daqui pra baixo já... Ah, entendi. Legal. E essas são as árvores de 98. As que sobraram. As que sobraram. Que aguentaram a geada. Dela, né? Ela é gigantesca. Ela é maior zona. E não se poda a lixia?
Não se poda a lichia. O que a gente vai ter que fazer logo mais uns 2, 3 anos, é cortar a árvore num toco de 80 centímetros de Igual altura, faz com o um café, metro, então. zera ela, zera metade do pomar, porque não, já não está entrando luz direito, então prejudica a florada. Você tira a copa toda, deixa só o tronco principal, de metade do pomar, rua sim, rua não. Quando essas voltarem a Aí produzir, você faz você na faz nas próxima. outras, que Uau. ninguém sabe exatamente qual é a resposta dela, entendeu? É, porque tá muito no começo ainda, né? Pode ser um, pode ser dois, pode ser 3 anos, sei lá eu. Isso aí não tem uma definição. Ninguém bate o martelo. Fala, não, em tanto tempo Ele volta, você né? volta. E aí entra com uma super adubação, será? Não. Não, acho que não. É. Acho que não, porque ela já é bem adubada, né? Se você adubar muito, cresce muito a parte vegetativa, ela floresce pouco. Sim. Como toda planta, né? É, Então não. ela não pode se sentir muito bem. Tá. Existe até um anelamento que você faz no tronco, quando você está com uma produção que não está legal. Antes da florada, você faz um anel com canivete, corta a camada superior da casca. Isso vai impedir que tenha uma que a seiva flua normalmente Entendi. e ela Aí dá entre em muita flor. estresse, daí ela floresce. Ela acha que vai morrer e Uau! floresce. Então isso teria a ver com aquelas coisas que o pessoal fala para a mangueira dar mais manga? Bateu o Bater facão, o facão você interrompe o fluxo de e seiva, avisa a planta: opa, precisa da flor porque pode ser que a gente Vou pereça. ter que pôr caroço no mundo. Isso, para continuar a espécie. Exato. Ela vai entrar em estresse e vai responder. Mas você fazer isso em duas pessoas em 760 pés, cara, é um negócio é complicado, porque É. a hora que você vai fazer isso, putz, você vai ter que fazer aquilo. É bem Então acho que o complicado. aprendizado seu, assim, dimensionar as suas, o que você, o seu trabalho em relação àquilo que você tem de mão de Sim. obra, né? Você vai no que é mais importante. Você tem duas coisas importantes. Qual é a mais importante? Vai nessa. A outra você fecha o olho ou corre conforme der. É, Não dá para mas fazer tudo. então, mas mesmo tendo nessa situação, você ainda estava inventando mais coisa para você fazer, né? Sim. Mas são coisas que você acha que vai te dar uma Sim. renda, que vai te O liberar. Airbnb vai ser muito importante na Tá. minha vida futura. Muito importante. Por isso que eu parei com a estufa. Parei com a produção de tomate para fazer essa casa aí. Quando eu tiver com essa etapa pronta, eu volto a produzir no tomate. Eu não sei se vai ser tomate ou outra coisa. Que é botar a mão na terra que você gosta, né? Que é também, de repente, essas estufas se voltarem para o foco do Airbnb, produzir coisas, tipo produzir morango. O cara sai da casa e vai Então, comer morango aí que ali. tá, é. Tem isso Exato. também, é. Você pode dar uma atividade extra para a pessoa ali Exatamente. incluída e ganhar um pouquinho em O que eu cima. gostaria realmente é de transformar essas estufas para estufa de muda nativa, né? Isso, putz, seria sensacional. E reflorestar aquele morro ali. Sei. Aquele E morro que. as casas do Airbnb futuras, os chalés ali, né? Serem ali. Serem no meio dessa mata. Não Deixa umas esqueça. clareiras. Isso, não esqueça de uma coisa à vista, cara. Sim. A vista é A importante. vista virada para cá. Você deixa, como é ladeira, né? Você planta a árvore mais É. para baixo, você deixa umas clareiras Isso. para ter essa vivência, né, da mata crescendo aí. Você falou de uma associação que importou mudas da Austrália, né? Qual é o clima da lichia? Ela precisa de clima quente, não Ela precisa? pega essa faixa de São Paulo no mundo inteiro, cara, mais ou menos. Não, não precisa de que Não é quente, então, é Não, não é estemperado mesmo. quente, é um temperado, ela precisa de um frio para estressar e florescer. Ah. Essa é a história do início, né? O início era esse, quando nós plantamos lichia, precisa de frio, vai ser muito bom aqui, mas aqui tem um problema sério que é o inverno úmido. Então, Favorece favorece a esses. antracnose na flor, então isso é uma coisa que você tem que combater. Então, talvez um lugar mais, um pouco mais Mais seco seco seria fosse, melhor. Sul fosse de mais Minas ideal. ali, um pouco Isso. ali. Em sul, tá tendo muita lichia no É? sul de Minas, né? A região um pouquinho da azeitona, talvez, né? Da oliveira. Sim. Legal. Nós estamos indo para mostrar o lago, né? Vamos ver o Vamos lá? laguinho. Vamos lá. Tem pé de caqui ali embaixo? Ué? Não. É goiaba, alguma coisa que tá. Goiaba. As flores. Goiaba aqui. Eu acho que se eu plantasse goiaba, ia ficar rico. Então, você sabe o que eu fazia? Eu fazia doce com as goiabeiras que já tinham lá. Esse ano eu Acho que pensei nisso, aqui dá uma cara. vista legal. Deixa eu pegar aqui. Fala. Eu pensei em começar a fazer goiabada, tal, mas eu não tô dando conta do meu serviço, cara. Terceiriza. Ó, tem uma caixa de abelha aqui, tá vendo? De quem é dele? Não, isso foi uma abelha que estava no cupim Você colocou ali. e eu chamei um cara para tirar.
Esse bicho, eu vou te falar que eu tenho medo, cara. Você tem medo de abelha? Puta, um pelo de abelha. Então como você deixou eu vir aqui? Eu não sabia que tava aí. Não. Como você deixou eu, sou o Chico Abelha. Não, mas tudo bem, você é uma abelha civilizada. E não vem em turma, né? O problema vem da abelha turma. É que ela vem em turma, né? Tá bom. Ela passa por cima. Ah, ela ajuda na polinização, então? Na polinização. Ajuda? Ah, ajuda. Ah, então é bom para os dois lados, sim, né? É excelente. Eu tenho vontade de criar abelha. É. Falta coragem. Falta coragem. É. Mas então você cria as nativas brasileiras? Sim. Ali, pode ser. Sem ferrão, já né? Já tá aí, aí essa turma. E a mandaçaia. Uhum. Dá pra... Onde que a gente tá indo? Estamos indo pro lago. Pra lá, né? Vamos pra cá, vamos pra, não, pra cá, pra cá. Descendo só pra ver a abelha, passar bem longe dela. O acesso aqui é fácil para as pessoas que vêm com Airbnb? Como que é? Sim. Ah, manda a localização, né? Como foi para você. Aham. Uhum. E não tem erro, cara. Mas se tiver chovendo, aquela estrada é um pouco lisa, né? Não, não tem ficado muito ruim, não. Não? Viu? Não. Não é aquele barro liso, não, né? Não, não tem. Faz tempo que não, a gente não vê barro para valer aqui, viu? Nossa, eu pensei que aquilo lá era caquizeiro, é goiabeira, é? É goiabeira. Tá bonita a... Olha o buraco de tatu. Tem muito tatu aqui? Ah, deve ter, né? A gente não vê, mas tá sempre esburacado. E assim, não tem pássaros que atacam a lixia assim pra comer? Tem os sócios, né? Tem os sócios? Tem, as maritacas. A maritaca? Sim, elas vêm de galera aí. E aí, como é que faz? Aí você olha e sorri, né? Vai fazer o quê? Vai mas chorar? Mas não tem um negócio assim, tipo assim, fazer barulho, instalar umas... Ah, mas você faz barulho aqui e elas vão pra lá. E não acredito que elas sejam o meu problema, entendeu? Um show de rock não resolveria isso? Assim. Resolveria. Várias coisas várias resolveria. Várias coisas resolveria. Ó, o laguinho é esse aqui. Ah, ali aquela... São as outras lixias? São as outras aquela? Lixias, aquelas que nós passamos. Uhum. E aquelas do fundo também são de 98. As maiores, as né? As maiores, é. Fica bonito. Você plantou com afastamento maior? Das... 10 por 10. Mais do que essas não, ou não? Mesma coisa. Mesma coisa, aqui, essas aqui estão maiores que aquelas, é. Né? É, esse é um outro tipo ainda de lixia que a árvore é menor. Ah, tá. Essa chama B3. Legal. É uma lixia que falha menos, né? A uhum. lixia tem muito esse negócio que nem o café, um ano dá bem, um ano dá mal. Aham. Uhum. É, não, aquela acho que lá... tudo é assim, né? É. Aquela é uma variedade que tem menos variação na produção. Sei, mas... Mas cai naquele negócio, né? Uhum. Se você for embalar, você tem que pôr essa no fundo da embalagem e a bengal em cima, porque senão ninguém compra. Caramba! E ela é melhor que a bengal. Ah, então agora eu já tô aprendendo também. É. Lixia não precisa ser totalmente vermelha para ser não, gostosa, né? Não, essa lixia que é verde, é, mas não se compara, não se cara. Compara, não se compara, cara. Fala assim, você come essa lixia... De sabor. Fala, não quero mais saber da outra. Sabor e quantidade sabor de polpa. Sabor e quantidade de polpa. Que é isso, né, cara? Que coisa doida. Eu conheci um chinês uma vez que me falou que essa lixia que a gente planta aqui no Brasil é a pior que tem, a lixia de caroço grande. Que eles deixam crescer no mato, de repente. É, porque são 600 e tantos tipos, né, variedades de lixia. O quê? É. 600 e tantos? Diz que é um absurdo de quantidade de variedade que tem e trouxeram essa aqui. Alguém trouxe escondido na Alguém mala. Alguém trouxe errado, né? Falou, vou levar essa aqui. Não, isso que eu trouxe escondido era trouxe essa aí. Escondido na mala. É mais fácil. Certeza. E esse ácaro aqui veio na mala de alguém também, né? É. Porque não tinha isso aqui. É, mas não necessariamente foi intencional, né? Não, não é intencional. Mas como tudo hoje no mundo está globalizado, ele veio também, né? E a água aqui, como é que é, o Adriano? A água tem... O lago que é alimentado pela nascente do vizinho, ele tem um lago que passa para o meu. Uhum. Tem o ribeirão que passa na mata ali embaixo. E eu achei vários veios de água bem fortes, fazendo hidrostesia com arame, mas não furei nenhum ainda. Uhum. Então, basicamente, a água que a gente consome é água de poço, né? É de poço. Poço comum, né? Tá poço, certo. Aquele poção caipira. E chegou a faltar no ano de 2013? Eu fiquei 3 anos quase tomando banho de caneca na minha casa, cara. Você tá brincando, não. Cara? Na casa lá, naquela que tá Airbnb hoje. Airbnb hoje
Eu fiquei quase 3 anos tomando banho de caneca porque não tinha água para. Mas foi geral, né? Aqui no Sudeste, né? Foi Foi isso. geral, foi geral. E aqui não tem Guarapiranga, né? Então, em São Paulo, os caras têm Guarapiranga, demorou tempo para chegar o racionamento até esvaziar a represa. Aqui não, é o que temos, está aí. Tá Então, certo. o grande pedido que eu faço para os hóspedes é economize água, por favor. A única coisa que eu tenho uma ênfase é cuide do lixo e economize água. Porque é o que tem, né, cara? O lixo é esse negócio de jogar fora. Vá, vamos jogar fora. Não tem mais fora, né? O fora é onde? É, onde que é fora? Já tá tudo dominado É, não de tem mais lixo. fora. Dá pra eu chegar pertinho da margem ali? Acho que dá pra Vamos fazer uma pela cena. estrada, Vamos lá. ali a gente chega lá embaixo. Qual é o dia do seu aniversário, Adriano? 18 de novembro. Putz, então você é escorpião, Sou bicho. escorpião. Essas árvores, tem mais de um tipo aí, não tem? Essas aqui de lixia? Não, Não, essas aqui é nativas. assim. Cresceram aí, cara. Eu não Cresceram e corto você de... árvore. Eu não corto árvore. Não corta mais? Não. Não, não corto árvore nenhuma. Corto eucalipto porque ele rebrota. Mas pode ser um problema para você uma hora isso, né? Em que sentido? Bom, sei lá, eles vão cobrir seu pomar de lixia. Ah, daí eu vou estar Deve ser. olhando para uma mata maravilhosa. Tá bom. Legal. Admiro sua coragem. Essas, inclusive, fui eu que plantei. E É. daí elas, devo ter plantado uma ou duas, não lembro, e elas se reproduziram assim de uma forma fantástica. Porque é árvore nativa isso, né? É, sim, ela dá aquela folhona que gira assim, eu não lembro o nome, araribá? Ah, eu Pode não ser? sei, não É, conheço. talvez seja. Mas tem um pau-viola ali que eu vi. Qual que é o pau-viola? O pau-viola é um dos três ali, aquele que tá na esquina ali. Ele dá um cachinho de frutinha vermelha. Ah, tá. Tem outros Ó, nomes também. essa aqui é a árvore da lichia, cara. Que é a lichia grande, verde, com polpa carnuda. Essa é sensacional, cara. A outra se chama de Bengal, né? E A essa outra é aí? Bengal. Essa eu acho que é Quai Mai Pink, mas eu não tenho certeza. Porque veio Quai Mai Pink no lote, e eu acho que é essa, porque ela é bem rosada. Quai Mai Pink. É, É. Quai Mai Uma parte é Pink. chinês, outra em inglês, É, é. tá. Então eu não sei te dizer exatamente, mas essa lichia, Essa aqui cara, é gostosa. essa é sensacional. Bom, ela dá no fim do ano, né? Dá no fim do ano. Tá. Vai aí um período entre dezembro e fevereiro, às vezes, né? Você tem um mês de colheita, mas que pode variar desde dezembro, começo de dezembro, até começo de fevereiro. Aqui originalmente era alguma coisa assim, era pasto, era. Era pasto, era tudo, sabe, isso tudo era grama batatais, cara. O pasto dos caras Ah, é? era grama batatais. E com capineira. Não, nada, só grama Ah, batatais. capineira foi vocês que Ah, nós tentaram que mexer fizemos com gado tudo, uma época, gado de leite. 16 anos com gado de leite. E o que que fez vocês desistirem do leite? Ah, meu. Não existe nada mais cruel, né? Do que todo dia você ter que. É, todo dia, a vida inteira, ter que tirar leite. Aniversário, Réveillon, Carnaval, Ano Novo, Doente, Natal, saudável. exato, não tem conversa, né? Cara, Leite tá eu lá. durei uns 3 anos fazendo isso. Eu falei, Não. não, não dá, não. Eu não gosto de criação, né, cara? É, porque é igual filho, né? Exatamente. Daí a gente criava gado de leite. De repente, você tinha que tirar um caminhão de bezerrinho, cara. Você fala, puta. Pra onde que vai os Vai bezerrinhos? pro matadouro, né? Você Então. fala, que dó, cara. Só porque nasceu macho, isso aí. É terrível, Daí né? o dia que meu pai resolveu parar o gado de leite, ainda bem. Eu já perguntei pra você, você falou que tem 16 alqueires aqui, né? 16 alqueires. A topografia é bem favorável aqui, né? Pois é, a gente tem uma várzea legal aí, né? Tem bastante. Ah, aqui que É. nós vamos, então. É um sítio. É Bem. meio que uma raridadezinha assim no mundo de morro aqui, né? É. Se eu fico aí, eu fico o dia inteiro pegando cena, cara. Tem muita coisa bonita, né? Aqui é bonito, né? É. E você sabe que eu falava, quando começou a pintar o lance da Airbnb, eu falava, pô, vou alugar casa. E todo mundo falava assim, meus pais, minha esposa, meu irmão. Mas quem quer vir pra cá, meu? Ninguém vai vir pra cá, não tem piscina, não tem o que fazer aqui. E eu falo, cara, mas será que eu sou tão louco assim, que eu sou o único cara que gosta desse lugar Que aqui vê muita e coisa vê para ser muita feita coisa aqui. pra ser feita? É.
E eu me inscrevi no Airbnb em 2016. E fui pôr a casa só em 2020, porque tinha esse incentivo negativo, né? Imagina, ninguém quer, ninguém vai, não sei o quê. Ah, você não quê. Investiu muito por causa dos outros ficarem falando no seu ouvido. Eu falei, pô, então eu tô viajando, né? Eu sou o louco doido. Aqui Então sou deve eu. ser doido mesmo. E um dia eu falei, quer saber? Eu vou pôr. Foi pôr Foi pôr e eu nunca mais voltei pra minha casa, cara. Tô morando na casa dos meus pais porque eu não consigo voltar pra minha. Isso foi algum motivo da separação também? Não, não, não foi, não não. foi, não foi. Olha que gostoso. Então, Adriano, isso aqui está incluído. O pessoal veio Tá, pode passar. pescar, pode andar de canoa, pode nadar, pode fazer o que quiser. Que legal. E tem as trilhas, né, que você Tem falou as também. trilhas para subir no morro ali, tem um visual muito bonito do outro lado do morro, dá para ver Santa Branca. Deixa eu subir aqui. Tem umas caminhadas para serem feitas, né? Bom, acho que a gente pode. Não sei, O que é talvez. muito legal aqui na região é andar de bicicleta também. Se o hóspede quiser trazer a bicicleta dele, como eu adoro andar de bicicleta, dá para sair, dar uns rolês aí bem grandes, dá para ir até Guararema, ou ficar só na roça, ir para Santa Branca. O Adriano, você estava falando agora há pouco, né, que a sua família dizia assim, o que que esse pessoal vai fazer aqui, né? Aí eu te pergunto o que que você faz aqui no seu tempo livre, porque eu já vi que você trabalha bastante. Então, Você tem tempo livre? o tempo livre é sempre fazendo alguma coisa que é gostosa, né, cara? O tempo livre você tem que aproveitar de uma forma prazerosa, né? E fazer as coisas muitas vezes é uma coisa prazerosa, né? Então, construir a casa, plantar, isso me traz muito prazer. Mas assim, você vai na internet para olhar filme, você Muitas vezes eu vou, o que eu não sei. Eu procuro de alguma forma. Eu faço parte do PDRT da Suzano, que se associou com os produtores de Santa Branca e Salesópolis. E esses produtores se sediaram na CAMAT, que é a Cooperativa Agrícola Mista do Alto Tietê de Salesópolis, aonde tem esse projeto de tornar todo mundo orgânico, né? Então eles dão uma Isso é super força. contrapartida que a Suzano tem que Sim, fazer, é a né? contrapartida deles. Tem uma super força por parte deles para ensinar o pessoal a cultivar no sistema orgânico. Tem um apoio sensacional da comercialização também, inclusive na cozinha da Suzano vai muita coisa do que esse pessoal produz. Eu estou meio fora porque eu estou em Santa Branca, não fora porque eles me excluíram, mas pela Pela distância. distância. Então, para eu produzir a coisa e levar toda a mão para Salesópolis, é complicado. São 50 quilômetros de uma boa parte em terra para É não aumentar o. 50? É ida e volta, né? Ai, de volta, tá certo. Então o feijão, talvez eu consiga vender alguma parte para eles lá. E assim eu vou tocando. Legal. Eles têm uma feirinha de sábado lá em Salesópolis, uma feirinha orgânica, muito bacana, que é dos produtores que fazem parte desse grupo. Tá acontecendo durante a Tá, pandemia? sim, no sábado sempre tem algumas coisas para comer que eles fazem, uns doces, e tem a parte do in natura, né? Legal. É bem bacana, lá na Camate. Ô, Adriano, eu acho que você já falou bastante coisa, foi muito legal, eu gostei do papo com você. Você já Legal. foi bem sincero Bacana. naquilo que você colocou, né? E eu quero saber se você quer falar mais alguma coisa. E se não, eu queria falar de novo daquela parte que as pessoas podem vir aqui, além do Airbnb, que Sim. já tem o caminho, né? Como voluntários na casa de pau-a-pique que está sendo Ah. construída agora. Ou também participar da mão de obra e ter uma vivência, né, Sim, rural, em que para termos de muitas agricultura. pessoas pode servir não só de aprendizado, mas como de estar num Sim. ambiente que hoje em dia está super valorizado, né, que é. A gente tá abrindo essa oportunidade para quem quiser vir. Não é remunerado, eu entro com a comida. E quem E vier. E alojamento. alojamento, que alojamento tem pouco lugar, então as pessoas precisam ter consciência que talvez tenham que ficar em barraca. Mas tem banho, tem banheiro, E a tem barraca elas comida, trazem. a barraca elas trazem. Tá certo. Então tem que conversar com você Tem antes. sim, seria bom entrar em contato para ver se tem a disponibilidade também, se não está lotado, Isso se é. tem o serviço na época, né? Porque não tem Isso é. serviço todo dia ou o ano É inteiro, né? sazonal, É né? sazonal. Tá certo. Logo mais agora em julho, agosto, vai ter a colheita do feijão, que já é uma oportunidade para vir. Então, você estava me perguntando da coisa do Instagram. Eu acho que é legal lá no Instagram você ter o seu Airbnb e também ter o contato de como fala com você para Tá. ver da sazonalidade do serviço que está tendo, né? Tá. Porque cada época vai ter uma coisa.
Tá, eu vou então, é o pé vermelho. Pé vermelho, Pé vermelho. é, não, eu acho que é separado, pé vermelho. É separado, não é junto. Eu Depois falei você que me passa tá. e eu escrevo aqui Isso. embaixo, as pessoas não vão errar. E tá pobre, meu Instagram tá pobre agora, que eu comecei ele essa semana e eu sou ruim pra caramba Não, mas o nisso. Instagram é só o caminho. É aqui que tem que ser rico, entendeu? Sim. É. Mas eu vou melhorar ele para vocês verem o que acontece aqui no sítio, para ter uma ideia melhor Legal. da vida aqui. Agora, o seu telefone de novo, que eu acho que você deu no outro vídeo, né? Foi. Falei. É 11 994916176. Só o WhatsApp, porque aqui na roça não pega celular. Legal. Tá? Adriano, obrigado. Foi Eu que muito legal. agradeço, pô. Foi muito legal te conhecer, Chico. Tomara que esse vídeo Tomara, corra aí, chegue tomara. nos corações e mentes das Isso, que é pessoas isso que que a gente estão quer. precisando É. e que vocês vão se ajudar uns aos outros aí. Leve a roça pro povo e o povo pra roça, né? Opa! Isso é importante, porque as pessoas estão muito urbanizadas. Com consciência, né? É, com consciência, exato. Dispam-se da cidade É. e mergulhem no ambiente rural. É isso aí. Legal.